Boss Battle, você pode estar lutando contra o Jack, o Kim e o King. Nesse vídeo eu vou estar passando para vocês algumas dicas bem importantes aí na hora de vocês jogarem esse modo de Boss Battle, tá bom? É um evento aí bem interessante para quem tá precisando aí de recurso no jogo, então fiquem até o final já deixando aqui like, se inscreve no canal e ativa as notificações. O YouTube não tá entregando o vídeo, então já aproveita, ativa aí o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal, fechou? Então, sem mais delongas, bora aí pro vídeo. Vocês podem ver na atualização, a gente recebeu aí a Boss Battle, onde a gente vai poder tá jogando contra o Queen aí, o Jack e o King, né? São três boss aí pra gente poder tá finalizando. E as recompensas, cara, são insanas. Esse evento aqui tá sendo muito bom. Após vocês finalizarem o evento também, vocês vão tá ganhando dois emblemas, né? Um de finalizar o evento aqui do passe, né? Como eu já completei bem de boa, no finalzinho você já vai ganhar aí essa com a pontuação, né? Você vai finalizar a pontuação, você vai pegar aí diamante, vai, é claro, padrão, né? Pegou o diamante ali. Como essa aqui é de aniversário, a gente tá ganhando 10 diamantes, tá? Eu recomendo você fazer o evento para você não perder, tá? Porque aqui realmente a recompensa tá muito boa. Agora, se você tem condições de comprar o passe, vale muito a pena, tá? Porém, reveja aí se você quer comprar ou não, mas é um passe aí que compensa, tá? Mas aí, pelas recompensas de baixo, ajuda bastante, né? Mas como passe de batalha, né, de todo evento que chega, geralmente eles dão poucas recompensas, né, 5 diamantes ali, toda vez que você finalizar. E aqui, ó, eles mudaram algumas coisinhas, né, com a recompensa que você vai pegar muita coisa, além, né, de você finalizar com a pontuação, você vai estar ganhando emblema, e também, né, quando você finalizar completamente o evento também, você vai estar ganhando aí esse emblema, né, de especial título, né, que vai ganhar um título especial. Então, eu acho que mais pra frente isso aqui vai virar raro, com certeza, né? Porque emblema assim eu acho difícil voltar no jogo. Eu jogo já faz um ano o game, não sei exatamente se volta, né? Mas a chance de vocês pegarem um emblema aí é da hora, né? Aproveitem, pessoal. No meu caso aqui, eu já peguei aqui, ó. Eu só tenho dois emblemas de filme, né? Então, é esse emblema aqui, né? Da Boss Battle Master. E também um emblema aí do filme Red, né? Então, eu não sei se realmente um dia vai voltar, né, o de 2022, mas eu recomendo muito mesmo vocês aproveitarem agora, pegarem aí esse emblema, pessoal, porque realmente vale muito a pena, não só pelo emblema, mas também pelas recompensas. Se você é iniciante e não consegue passar, você pode jogar com seus amigos, pode fazer tranquilos com ele, né, clicando na Play White ali, você pode jogar com amigos e jogarem também aí com a sua guilda, né? Você pode criar um time e até dando uma dica aí para vocês, tá, rapaziada? Se você tá iniciando agora, eu já recomendo você adicionar todo mundo que é aleatório aí no jogo, só para estar te ajudando, tá? Porque no começo você não vai ter ninguém na lista de amigos, então eu já recomendo adicionarem e aproveitarem. Outra dica que eu vou falar para vocês também é a questão aí da lojinha, tá? Teremos a lojinha aqui da Boss Battle, onde vocês vão poder estar trocando aí os pontos aí por fragmento e diamante. No meu caso, tem 666 ali em cima, e eu recomendo muito, pessoal, vocês pegarem o diamante e também, ó, fiquem atentos a isso, tá? Peguem aí, ó, fragmento do Luffy e Onigashima, tá? Vale muito a pena você pegar esse fragmento. Então, a gente vai estar pegando aqui, no total vai dar 50, eu acho que já vai finalizar. Infelizmente, eu acho que aqui só dá 50 de fragmento. Eu não sei se vai pegar o personagem, mas bora ver. Será que foi? Não, só pegamos fragmento, mas ajuda bastante, tá? Recomendo pegarem aí o fragmento do Luffy e depois vocês podem pegar aí bastante diamante. No total, eu acho que é 5 só, né? Bora ver aqui. Então, a gente acabou pegando 5 diamantes aqui. Bem de bom, um evento bem fácil de jogar, de pegar ponto também. Então, a gente finalizou já com o diamante, sobraram 16 ali, e agora é só vocês pegarem fragmento de personagem que vocês queiram. Eu recomendo pegar sempre o primeiro, né, o Mask Sabo ali, né, o Soba Mask, e também a Nami ali de Wollycock, né, então vale muito a pena vocês estarem pegando esse fragmento. Podem ver, temos aí o login da Boss Battle, né, onde vocês vão estar pegando aí essas recompensas no login diário durante 7 dias. Vale muito a pena você fazer, tá? E não só isso no login, tá? Você jogando
ranqueada, você vai pegar aí esses embleminhas que eles servem para vocês estarem jogando o evento, tá? Se você tá em dúvida como jogar o evento, como conseguir aí os pontinhos para você jogar o evento, é só você jogar muita ranqueada, né? Se você ganhar bastante ranqueada também, né? As partidas ali, você vai estar ganhando ali o helm, né? Ali embaixo eu tenho 20. E com isso você pode gastar na batalha agora, né? Ou jogar com aliado. Mas a minha recomendação para quem é iniciante, joguem com amigos. Por que jogar com amigo? Porque jogar com amigo, pessoal, vocês vão estar desbloqueando aí muitas missões, tá? E essas missões, elas dão boas recompensas para você estar trocando na loja e também estar jogando com os amigos, né? Além de jogar com amigo, você vai estar pegando algumas recompensas bem interessantes, né? Como as moedinhas, moeda que é essencial de você upar personagem. Então, vale muito a pena. Jogando aqui também com as cores, né? Jogar com a cor vermelha, a azul e a verde, você vai completando algumas missões, né? Com essas missões, vocês vão estar pegando aí esse token, né? O token aí para vocês trocarem na loja, tá? E vocês podem estar pegando as recompensas da lojinha. Então, é um evento bem fácil, bem tranquilo. Ainda tem muito tempo para você estar finalizando esse evento. Então, joguem de boa, joguem no ritmo de você, a não ser que você queira realmente já pegar tudo de uma vez o evento, né? Temos a parte aí do rank, né? Quanto maior o rank for, você vai estar ganhando algumas recompensas também, tá? Como aqui, por exemplo, em primeiro lugar, vai estar ganhando 3 medalhas, né? No negocinho de medalha aqui, vai estar ganhando 50 aí de diamante, o que é muito bom. Então, para chegar nesse rank alto, realmente a pessoa precisa ser viciada e ter uma conta bem forte. Atualmente, tá esse carinha em primeiro, né? Esses 3 aqui, ó. Tá o Zoro, 2 ouro, né? E o King aqui no top 3. Você pode estar pegando aí esses emblemas, tá? Que são um emblema aí de rank. Talvez pode não voltar, tá? Mas caso você é novo aqui no jogo, eu recomendo jogarem aí com amigos. Joguem de boa no seu ritmo para vocês estarem pegando essas recompensas. E além disso, pessoal, não esqueça de jogar o jogo todo dia. Faça login, tá? Para vocês pegarem bastante recompensa aí no jogo. E a dica, né, de vocês pegarem aí fragmento do Luffy Onigashima, tá? É um personagem aí que tá no jogo e vale a pena você pegar fragmento, né? Não vai pegar o personagem em si, né? Mas pelo menos vai pegar 50 fragmentos do personagem, que vai ser ótimo. Com certeza essa aqui é a melhor boss battle que chegou no jogo da atualização, tá? Então façam ela, ganham aí a recompensa de vocês. Pra quem tá no início, cara, isso aqui, ó, é um prato cheio, porque vocês vão estar ganhando muitas recompensas, né? E até mesmo recursos que você vai usar no decorrer do seu jogo. Então, você iniciante vai começar daquele jeito, ainda ganhando diamante, né? Jogando solo, pegando na caixa de correio também, vocês vão estar ganhando 100 diamantes, tá? No meu caso, eu já coletei aí o diamante, então eu estou bem tranquilo. Pessoal, esse aqui é o vídeo, né, explicando para vocês um pouco aí da Boss Battle, né, e também as dicas aí para vocês jogarem bem, aproveitarem o evento, tá, porque realmente vai saber quando volta algum evento assim com boas recompensas, tá. Esse quarto aniversário tá ficando muito bom para vocês jogarem, pegarem muita coisa aqui, então aproveitem. Eu espero muito aí que vocês tenham gostado desse vídeo, é mais um vídeo explicando para vocês. Eu sei que tem muita gente que já conhece um pouco aqui como funciona a Boss Battle, mas é interessante eu estar falando aqui para vocês, ainda mais para quem está começando o jogo, não sabe como funciona, ou também de estar pegando os recursos e comprar na lojinha, o que, que é melhor comprar na lojinha, qual que é o melhor item para comprar. Então essas aqui são as minhas dicas aí para vocês, tá? Então aproveitem, mesmo que você finalizar o evento, vai lá e faça, porque daí vocês vão estar pegando esses recursos para trocar por fragmento de personagem. E até mesmo Buster, pessoal. Buster aqui é muito bom e eu recomendo muito mesmo também pegarem, tá? No meu caso aqui eu vou pegar bastante também, então eu só tô esperando aí resetar o jogo para eu poder estar pegando novamente as recompensas, fechou? Então, rapaziada, conto muito aí com o like de vocês, com a sua inscrição. Se inscreve aqui no canal e também ativa as notificações, porque o YouTube não tá entregando vídeo para ninguém. E eu também quero saber de vocês se os vídeos estão entregando aí para vocês. O YouTube tá notificando. Isso aqui é muito importante, tá? Porque eu posso estar trazendo futuramente mais vídeo aí de Bolt Rush no canal, fechou? Muito obrigado, rapaziada. Bom evento para vocês. Tamo junto e é nóis!